Durante Fulan Tolu Resin, Presidente Republika José Ramos Horta ho Primer Ministro Taur Matanrua la halo encontro semanal, mai be ia ambi tu komorasang lorong restaurasang independensia badala ruanu resing ida, nebe realize Palacio Presidencial Ramos Horta no Taur Matanrua, KR Liman Valley. Nor Ramos Horta mos congratula Taur nebe zere guvernu ho dihasoru krizi oi-oin, nebe acontece ya Timor Leste durante ni mandatu. Felicito, au felicita nai Primer Ministro General Taur Matanrua, beitania governação. Também da tene, é halo gestão da situação de pé difícil da tene. Crise política, desastre natural, pandemia e impacto de punuída irracional ucraniana que ia consequências da mundo tomac e da interrasse. Além de nesse festarmos, agradece ao Presidente do Parlamento Nacional, nomos deputado Sira e a quinta legislatura, nebe e a produtividade, halo serviço e a legislatura e danei. O povo, parabéns, agradece ao Presidente do Parlamento Nacional, Dr. Aniceto Guterres, e deputado Ciro Rototo, também time minha produtividade legislativa. Baita voto, minha matéria, calo condução, serviço, quinta legislatura, e peço a programação. Agradecemos, baita voto, Presidente Aniceto Guterres, sempre prontidão ou simpatia. Halo diálogo o halo da presidente e cooperação institucional. Durante Fulan Tolu Resin se festaru no chefe governo la halo encontro semanal tamba ultimátum si Ramos Horta bataur matanruak atu halo denúncia público baka jubalung no hapara encontro semanal no taur mos afirma nia simu ultimátum refere nune la halo encontro semanal jose festaru to ohin loron. Zia Sarmento, Agustinho da Costa, ZMN.